mau hálito? Você tá usando enxaguante bucal? Sim. Ele te dá um hálito mega refrescante? Não. Ele te protege por 12 horas? Hã? Você precisa de Colgate Flax Eyes. Sua fórmula antibacteriana chega até onde sua escova não alcança, matando os germes e oferecendo um hálito congelante. Colgate Flax Eyes? Isso sim é refrescante. Vamos? Colgate Flax Eyes, hálito mega refrescante e até 12 horas de proteção. Colgate, a marca número 1 em recomendação dos dentistas.